about the place we found. We'll still be up, still be up. We're in this together. We both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, 'cause we will still be high when the lights out. Então, bora começar mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no Minecraft, mas não tô sozinho. Quem tá aqui comigo é a Coelita! Coelita! E aí, pessoal? Tudo bom? E Coelita, hoje estamos aqui no mundo do Minecraft, que tudo que a gente encostar vai virar amarelão. Olha só, olha só. Que beleza! Até no fundo da água, Coelita, olha. Olha que beleza. Tá de bobeira. Olha só, a Coelita, como ela ama tanto o amarelão aqui, ela falou, Razazinho, vamos entrar no mundo que tu me vira amarelão, porque eu amo amarelo. Né, Coelita, como você ama o amarelão aqui fora, vamos ficar no mundo amarelãozinho. Que? Tem brincadeira comigo? Ah, para de graça. Mas olha, Coelita, hoje temos esse desafio aqui. Tudo que a gente encostar vai virar amarelão aqui no Minecraft. Mas olha, antes da gente continuar, amarelão que amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita, incrível e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Hoje minha voz tá meio negociada. Vocês não reparam não, tá bom? Mas eu prometo que no próximo vídeo minha voz vai estar boa. Então, me apoia aí deixando um like e comenta aqui embaixo um outro desafio que vocês querem ver aqui no Minecraft. De repente a gente pode fazer um virando tudo rosa, se a Coelita quiser, né? Eu até brinco com ela aqui, mas... Eu não queria rosa não, mas enfim, continuando. Coelita, vamos lá então. É o seguinte, tudo que a gente encostar hoje vai virar... Olha pra mim, olha pra mim! O que você tá fazendo aí, ô? Você tá doida? Você vai cair daí, Coelita. Pera que eu vou te salvar. Não vou, vizinho. Pera que eu vou te salvar, pera que eu vou te salvar. Calma aí. Rapunzel, joga os seus cabelos... Não, pera. Rapunzel, vamos pular com... Ah! Salvei, viu? Salvou? Nossa, desse jeito! Coelita, o que acontece é que tem jeitos diferentes de você salvar uma princesa, entendeu? Fui bater na sua cara. Olha só, se você ficar implicando comigo, eu vou falar que eu salvei foi um dragão. Para com isso, dragão! Tá bom. Olha só, vamos pra lá então, Coelita. Porque pra lá, hoje, eu acredito que a gente vai encontrar alguma coisa muito boa pra gente sobreviver aqui durante uma noite inteirinha no Minecraft, durante um dia inteirinho aqui no Mine, e sem ter dor de cabeça, sem bicho, sem fogo seguindo. Gente, pra quem não sabe, aqui no canal tem uma playlist chamada Minigames e Mapas Divertidos. Nessa playlist, eu deixo todos os vídeos mais legais desses desafios malucos, desses mapas doidões que eu jogo, e desses desafios no Minecraft, entendeu? Então, se vocês quiserem ver mais vídeos desses, passa no canal e também aí, e assiste a playlist lá, porque tem muito vídeo legal pra vocês assistirem. Coelita, olha isso daqui de cima. Tá ficando à noite. Tá ficando de noite. E ali, olha, tem lava. Olha ali. Será que tem diamante? Não, estamos na superfície. Tá, vamos fazer o seguinte. Ah, ia falar pra gente pegar madeira, mas se a gente encostar na madeira, já era, né? Tá, vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar esta madeira, mesmo que ela vire amarelão depois, mas... Quê? Quase me roubou, né? Zé Ruela, tô te olhando, viu? Bom, continuando aqui, vamos pegar madeira, porque se a gente... Não, peraí, eu vou morrer. Me dá. Me dá minha madeira. Desculpa, eu esqueci. Olha, para a gente pegar o bloco amarelão, é com picareta, ó. Uhum. Tá vendo? Aí você pode usar pra poder... Nossa! Ah, não, pera, eu ia falar pra gente pegar os blocos amarelos pra gente fazer uma casa. Mas não precisa, porque se a gente pegar madeira, a gente ganha 4 blocos. E aí depois é só encostar pra fazer a casa amarelona, Coelita. E tem como pegar terra também, que é muito mais fácil. É? Sim, é só pegar de longe. Ah, é mesmo, né? Uhum. Nossa, é mesmo, olha. Que beleza, a gente vai ter uma casa amarelona. Pera, mas será que vai ficar bonito tudo amarelão, Coelita? Porque geralmente eu gosto de fazer uns detalhes diferentes. Pois é, né, Azulzinho? Mas nesse caso vai ter que ser tudinho. Coelita, olha só, se a gente fizer uma casa com detalhes de madeira, é só a gente não encostar. Entendeu? Sozinho, que? Você é mais atrapalhado que não sei o quê. Você acha mesmo que você não vai encostar? Na verdade, acho, Coelita. Ah, então você não te conhece como eu te conheço. Você não me conhece coisa nenhuma, tá? Eu conheço você. Ficou à noite. Que foi? Ficou de noite. Tá, vamos descer aqui, ó. Que aqui eu acho que é mais seguro. Sai daí, vaquinha. Oh, meu Deus do céu, eu fiquei preso aqui, aí. Sai daí, vaca. Tô indo, cadê você? Eu vou ali pra perto daquele negócio ali, ó. Nossa, o bom de...
Da lava. O bom de você ter isso aqui é que você vai andando, né? O outro amigo não perde o outro amigo, né? Que ele sabe. Caso, hoje eu tô meio lerda, né? Eu acabei de acordar, daí não tá dando certo. Hoje? Quê? Oi? Ai, para! Tu vou cair aqui, ó. Tá, olha só. Eu queria fazer uma casa aqui perto. O que acontece? Aqui é mais seguro. Olha, tinha uma árvore aqui, coitada da árvorezinha. Aqui é mais seguro se os bichos vierem. Que susto! Ai! É o que eu tô falando! Se os bichos vierem, eles morrem aqui em cima. Ai, corre! Sobe, Coelita, sobe, sobe, sobe! Sobe, Coelita! Sobe, Coelita! Não! Sai daqui, feioso. Ai, vou morrer. Vou jogar ela na lava, ó. Nossa, o machado é forte, né? Uhum. Pula na água, Coelita. Onde tem água aqui? Pera. Ali, água aqui, ó. Ali, ali, ali. Pula ali, rápido. Corre lá, corre lá. Não vai dar tempo, não vai dar tempo. Corre lá. Aí. Ufa. Nossa, no último segundo. Caraca. Tá, agora, Coelita. Pera aí, rapidinho que eu já te explico o que a gente vai fazer. Ai, meu Deus do céu. Pronto. É o seguinte, Coelita. Vamos fazer a casa aqui perto, porque se a gente fizer a casa aqui perto, o que acontece? Os bichos não vão poder nas... É que meu plano não tá dando muito certo hoje, né? Vai lá na lava, vai! Vai! Coelho, bate nele, coelho, eu tô sem vida. Tô com um coraçãozinho e meio. Tá, agora será que os bichos vão deixar eu falar? Se a gente fizer a casa aqui perto da lava, eles não tem como vir por trás, porque a lava vai proteger a gente, entendeu? Uhum. Então pega toda a sua madeira e já transforma em tábua de carvalho. Ai! De novo! Nossa, mas viu? Você não deixa nem construir minha casa, seu... Bundão. Olha o nome dele. Coelita, prepara logo a casa aí, porque tá vindo muito bicho, Coelita. Vamos logo então, Azerzinho. Ó, eu tô subindo já aqui, ó. Ai! Não vai ter como ter janela. Pera, se a gente encostar na porta também vira coisa? Acho que não, acho que porta não. Espera, eu vou fazer uma craft table. Bate nele, bate nele. Ufa. Tá, agora deixa eu botar aqui a craft table no cantinho. Deixa eu tentar fazer uma porta e ver o que acontece. O bom é que quando a gente faz a porta, ela faz três, né? Só por garantia. Acho que eles já pensaram nesse negócio aqui, Coelita. Ah, não vira não, Coelita. Aqui, ó. Dá pra ter uma portinha em casa, então, ó. Tá de bobeira. Ah, não. Que foi? Eu tava tentando pegar a árvore aqui, virou ouro. Virou uma broca amarelo. Ei, pera. Você anda de shift, acho que não vira não, Coelho. Olha. Ó, pera. Ah, vira sim, esquece. É na segunda passada, eu acho. É. É bem... É isso, é isso. Tá, mas os detalhes de madeira que a gente falou que ia fazer? Então, Razerzinho, não sei. Poxa vida, hein? Toda vez eu tenho que pensar sozinho nessa casa. Vai logo! Tá, eu tô colocando as coisas aqui e eu acho que vou fazer uma porta aqui também pra saída de emergência. Porque vai que vem o bicho aqui, né? Ó, tô tentando quebrar um negócio que é pra quebrar com picareta. Entendi, viu? Obrigado. Muito bom, isso que você mesmo falou do que era pra quebrar. É. Coitado, não me irrita, não! É porque, né, só tô falando as coisas, Razerzinho. Uhum, tá bom. Ah! Você não fez? Não foi eu! Coelita, o que que eu falei? Que era pra deixar tudo fechadinho, ainda botei a porta já pra adiantar o nosso lado. Você vai e deixa o bicho quebrar. Uau! Aqui. Uau, olha na onde você colocou a porta! Nem dá pra bicho passar! Ah, eu... Faltou fazer o... É... Faltou fazer a parede, né? Não, de jeito nenhum. Desculpa, Coelita, não tinha reparado, Coelita. Mas agora eu vou fazer a parede, tá bom? Tá bom. E bom de tudo que ela vai virar baralada. Que beleza. Aqui eu acho que não vou fazer a janela não, que vai ficar feio. A gente faz a janela pro lado de cá, ó. Valeu? Não. Pera, se a gente fizer isso... Coelita. Quem que subiu em cima da craft table que tava ali? Quem que subiu em cima da craft table que estava aí, Coelita? Parabéns, Azordinho! Não fui eu acho. Duvido que não. É que eu não lembro, na realidade, mas eu acho que foi você. Não foi eu. Eu vou colocar ela aqui de novo e ver se você não sobe. Eu vou fazer pra gente agora umas escadas pra ver se isso aqui funciona e dá pra gente colocar aqui pra subir de boinha dentro de casa. Se isso aqui não virar blocão amarelo, a gente tá safe. Entendeu? Mas acho que não vira. É, eu vou colocar aqui, ó, bem no cantinho, assim, ó. Que aí ninguém vem aqui amolar a gente. Aí eu acho que não vira, não. É, não virou não. Nossa, que susto, pensei que tinha virado. Já tava indo mó desacreditado, sabe? O negócio deu certo. Deixa eu arrumar aqui. Você já fez as janelinhas? Olha que lindo, janela. Nunca nem teve. Tem que fazer, né, Coelita? Ué, vou fazer janela com o quê? Deixa eu passar aqui.
Deixa esse negócio pra não ficar feio. Tá muito feio tudo esse negócio de terra. Vamos colocar aqui agora. Ai, aqui não virou, não? Aqui, agora virou. Tá, agora eu vou fazer o teto daqui, tá? Uhum. Não encosta na crafting table. Eu nem tô dentro de casa. O ruim de jogar nesse modo de desafio é que a coita pode se dar bem. Se ela fica, se quiser ficar irritando ela, não tem como. Porque ela pega... Vai, colheita. Vai lá, colheita. Ai, ai, para! Eu tava fazendo um negócio aí, ó. E eu não caí. Nossa, peraí. Como é que eu vou fazer pra... Nossa, consegui. Ai, consegui. Boa. Viu? Sou inteligente. Tá ali, dá licença. Aqui, ó. Eu vou colocar aqui um lugar pra gente subir de emergência. Deixa eu ter botado fora, longe da lava, né? É, eu não tô entendendo. É que ninguém me entende mesmo. Pera, deixa eu pegar... Incrível. Eu ia quebrar pra botar ali e o bloco ia botar um bloco aqui. Agora já era, viu? Não usa essa escada aí não, só por, entendeu? Só por, isso aí. Esqueci a palavra. Ai, meu Deus do céu. Por precaução, lembrei a palavra, precaução. Nossa, quando coisa assim, perde a plantinha. Tá. Nossa, ainda tem uma madeira aqui, olha. Tá, o bom... Nossa, você nem fechou a casa aqui ainda? Não. Mas eu vou te contar um negócio, viu? Se eu não fizer nada nessa casa aqui mesmo, a gente tá lascado. Você quem disse que ia fazer o teto? Já fiz o teto, mas tava aqui, eu achei que você ia me ajudar, né? Não. Tá, agora deixa eu descer aqui, tem que fazer um negócio da... Nossa, que milagre, ela não quebrou a craft table. Já sei, tinha uma ideia pra gente não encostar ali. Fazendo um negócio na craft table agora. Se você ficar encostando na craft table, a gente não vai conseguir fazer nada aqui nessa casa. Mas eu não entendi. Qual a parte do não encoste na crafting table que você não entendeu? Ah, aqui era uma crafting table. Aqui tinha, aqui que você quebrou, Coelita. Não quebrei, não. Ah, não? É, não quebrou. Você transformou ela em bloco amarelão. Você tá achando muita graça, né? Você tá achando muita graça. Quer ver se você acha graça disso aqui agora, ó. Vem cá, vem. Vem cá, Coelita, vem. Vem cá, Coelita, vem aqui. Eu quero ver você achar a graça disso aqui agora. Hey,